é terreiro, é terraplanista, pasta o dia inteiro, xinga jornalista e passa pano pra quem é machista, é homofóbico e também racista. Final de semana, aglomera na praia, fica comendo grama, curte ser cobaia, vai pra balada e não usa máscara, diz que o Covid não é ameaça. Bolsominion, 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 é o mané. Bolsominion, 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 se apoia na fé. Bolsominion, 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 do bolso é fã. Bolsominion, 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 diz que a Globo é vilã.